dia, imensa torcida Cruz Maltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, do canal Russo Vascaíno. Primeiramente, pedindo aqui para você se inscrever nesse canal, deixe seu like, deixe seu joinha, compartilhe o vídeo para mais amigos Cruz Maltinos conhecerem o nosso trabalho. Deixe seu comentário aqui, seja membro do nosso canal, que é muito importante. Pessoal, hoje, às 9 da manhã, teremos aí a segunda coleta de assinaturas para a AGE, para a Assembleia Geral Extraordinária. E se a gente bater aí a meta aí dessas assinaturas, seria mais ou menos mais de 20%, que a gente até bateu, né? Mas a gente precisa de mais assinaturas para a gente chegar e convocar essa AGE aí com muita urgência, para a gente tirar, expulsar esses golpistas que estão hoje aí administrando e destruindo, principalmente, porque administrando não estão, estão aí destruindo o nosso glorioso e amado clube de regatas Vasco da Gama. Então é muito importante, né? Hoje vai começar lá, a galera fica ali de frente ali para o portão principal de São Januário, com as mesas, né? Com as folhas, para você estar ali lendo o que você está assinando. Você vai estar assinando realmente uma convocação, né? Isso é muito importante, porque hoje o Vasco realmente passa um momento crítico, um momento de ajuda, principalmente de você, sócio estatutário, de estar aí assinando. E a gente está convocando aí essa AGE para estar votando a exclusão dessa diretoria golpista aí que está dentro do clube, né? Desonrando esse escudo tão maravilhoso, essa Cruz de Malta tão amada, que é o nosso clube, o Vasco da Gama. Então a gente vai estar aqui sempre, né, dessa causa, dessa luta, brigando aí pela nossa instituição, que a gente tanto ama, que a gente tanto idolatra, que é o Clube de Regatas Vasco da Gama. Galera, antes aí vou tá aqui a passar aqui uma divulgação aqui do amigo meu, que faz canecas aí de filmes, né? Meu amigo Rafael Ramos. Entre aí na Nova Fronteira, que é o site aí para você comprar aí essas canecas aí, né, de filmes, de anime, de times de futebol, né? Ajude aí o nosso amigo Rafael com a Nova Fronteira, né? Ele vende também quadros. Estou divulgando aí, galera, um trabalho muito bonito aí do nosso amigo, que vende aí canecas e quadros aí para você que gosta desse tema de geek, de filmes, de anime e até realmente de times de futebol, que ele também faz. Valeu? Galera, então, terminando aqui, a gente precisa hoje de todos vocês, é um evento importante. A gente teve aí, semana passada, no sábado, 100 assinaturas, a gente precisa de muito mais. Então, a gente chegue hoje aí, assine lá esse manifesto aí do torcedor contra essa diretoria, que esse documento vai ser um documento, essas assinaturas de tal importância para o clube, que a gente precisa urgentemente aí desses caras fora do Vasco. Tivemos situações aí para desfocar a AGE, principalmente a situação da Carol Five, uma situação aí para realmente desfocar, né, tirar o foco da AGE e o torcedor ficar iludido por uma situação. Isso foi feito essa semana, mas vamos estar aqui, vamos botar na nossa cabeça que isso aí é realmente uma situação para iludir o torcedor e você, que é sócio estatutário do Vasco, que quer a exclusão dessa diretoria golpista dentro do clube. Vá hoje em São Januário, em frente ao portão principal, das 9 da manhã às 14 horas, a segunda coleta de assinaturas,
E a gente precisa de você, torcedor Cruz Maltino e sócio estatutário. E você que ainda é sócio, seja sócio. Você sendo sócio, entrando agora para ser sócio estatutário, você já terá direito a fazer essa assinatura automaticamente aí na hora. Beleza? Então vamos fazer essa convocação. A gente precisa de você, torcedor Cruz Maltino, sócio do clube, sócio estatutário, para a gente mudar o nosso rumo. Hoje a gente está passando o pior momento da história. O Vasco está em coma, né? O Vasco está induzido aí, está aí induzido a esse coma, né? Praticamente falecido, aonde esses caras aí simplesmente estão querendo assassinar o nosso clube, mas não vão conseguir. A gente precisa de todos vocês, e vocês fazendo essa campanha, chegando em massa e assinando, a gente pode fazer história novamente e reerguer o nosso clube, resgatar o nosso clube, para o nosso clube voltar novamente a dias que é para a gente é normal, a dia de conquistas e dias de glória. Não só no futebol e principalmente nos outros esportes aí, que os outros esportes do Vasco praticamente foi banido por essa gestão aí. Beleza? Galera, o casaca no coração de todos vocês. Um ótimo sábado à noite. Estaremos aí fazendo, principalmente, vendo como é que foi aí a situação da GE. Uma outra notícia aí de importância a gente vai estar passando para vocês, né? Que amanhã a gente vai ter essa despedida vexatória do Vasco da Série B, aonde o Vasco está em nono lugar e fez aí sua pior campanha da sua história. Mas a gente vai acabar com isso, tirando esses caras de dentro do clube. Bom dia a todos, ótimo sábado a vocês, né? Um grande trabalho para quem vai trabalhar, um grande sábado aí para quem vai curtir uma praia, que vai curtir o cinema, o shopping, mas principalmente aí, hoje, o foco realmente do sócio estatutário é estar em São Januário, em frente ao portão principal, para assinar aí a AGE, né? Para a gente tirar esses caras de dentro do clube. Valeu, pessoal. Um grande abraço a todos. Tamo junto. Casaca no coração de todos vocês. Valeu.